Nunca mais bebo. Esta vida não é para mim. Então, meu. Eu sei que disse, mas não vou. Deixei de beber. A sério? Desde hoje, não bebo mais. Estou farto destas ressacas. Não tem sentido. Isto é demasiado sofrimento. Não vou. Não aguento mais. Fica para outra, desculpa. Hours later. Mm-hmm.